Bom, galera, finalmente eu posso dizer para vocês que lançaram o novo evento do K-Drop. Nada mais um evento do Grinks. Eu não sei falar o nome desse personagem. Mas para quem conhece, é um personagem muito legal que vivia lá nas montanhas, não sei o que lá. E ele não gostava da felicidade dos outros, mas ele não entendia como funcionava a felicidade de verdade. Para ser feliz, não basta você ver a infelicidade dos outros, e sim tem outras formas de você ser feliz. Então, uma coisa é, para começar, é você desejar sempre o bem para as pessoas, poder ajudar ao máximo que você puder. Se dá para você ajudar, ajuda, que sempre você será recompensado. Essa é a frase do Grinch. Então, guys, sem querer abusar dessa oportunidade para falar, mas a gente tem um grande sonho de chegar a 100 mil inscritos, guys. Então, se você puder me ajudar aqui se inscrevendo, eu vou ficar extremamente contente com vocês. É o seguinte, estamos aqui no evento. O evento, eu gosto muito do evento, porque é o seguinte, guys. Vou clicar aqui para vocês verem, para vocês terem uma noção de como funciona os eventos do K-Drop. Os eventos do K-Drop funcionam da seguinte forma. Você pode simplesmente comprar o passe, que no caso eu já vou comprar, é 5 dólares. Vale super a pena. Por que vale super a pena, galera? No final, mais ou menos, da negócio, se você for upando de level, você ganha muito saldo positivo. Tá vendo aqui, ó? 30 dólares, uma caixa de 50 dólares, uma caixa de 18 dólares. Tem 8 dólares aqui pra resgatar também. Muitos outros benefícios, tá vendo? Um dos maiores eventos do K-Drop. Assim, um dos maiores dos lugares que dá skins de graça, que começou com eventos, foi o K-Drop. Então o K-Drop manda muito nesse cenário. Pra você ganhar skins de graça também, mano, você não precisa comprar o passe. Mas se você comprar o passe, é melhor que você vai ter o passe que já é grátis e o passe que já é pago. Então é super produtivo e super vale. É algo que vale muito a pena mesmo. Que ó, tem 20 golds, tem 10 negócios aqui, etc. E galera, o que que acontece? Eu vou selecionar pra vocês algumas faquinhas, mano, pra me liberar a parte do evento, né? Porque é um evento de Natal, então eu vou selecionar umas facas pra vocês, que eu vou fazer um sorteio pra quem vincar no K-Drop e depositar com cupom promocional DNXCSGO, que vai te dar 10% de bônus, mais um tanto de outros benefícios. Guys, antes de começar qualquer coisa, eu queria informar pra vocês que é um site que você precisa ter responsabilidade. Então joga com responsabilidade e juízo. E outra, link na descrição, porque pra você se sentir seguro, galera. Sentir e é seguro, entendeu? Link seguro, tudo organizadinho, tudo bem feito pra vocês brincarem aqui no K-Drop, tá bom? Vamos lá então, pra começar, como ganhar pontos do evento? Aqui o evento, basicamente, galera, quando você recarrega sua conta, você automaticamente ganha pontos pra você abrir caixas, eventos, entre outros. E o bom do K-Drop é que você pode fazer recargas via Pix, via todo tipo de forma de pagar. Você pode pagar até via skins. Às vezes você tem umas skins aí sobrando, que você não tá gostando e quer atualizar ou trocar, que seja, essa é a hora, tá bom? Apanhe o Grift. Esse aqui também, vamos ver como é que funciona. Apanhe o Grift grátis. Olha aqui, mano. Comece a abrir no primeiro dia. Continue, não passe nenhum dia na frente. Que legal, velho. Que legal, cara. Muito legal mesmo, K-Drop. Vocês arrasam demais. Prêmios garantidos no valor. Apanha o Grift Premium. Prêmios garantidos no valor mínimo de 22 dólares, mano. Meu Deus do céu, mentira. Até eu vou depositar mais aqui. Vou fazer negócio, mano. Você tá doido? Que legal, galera. Vamos estudar um pouco sobre esses eventos aqui. Bolas de Natal. Quando a gente deposita dentro do K-Drop, a gente ganha pontos do evento. Que no caso aqui, o ponto do evento é essa carinha aqui. No caso, a gente não tem. E é o seguinte, pelo que eu entendi, galera, esses pontos, você precisa de pelo menos 200 pontos. Quando você tem 200 pontos, você pode escolher uma dessas bolinhas, e uma dessas bolinhas vem skins, tá vendo? São várias, cada um tem um valor, e cada nível que você é maior, é mais itens legais, entendeu? Mais itens mais caros, etc. Mas resumidamente, galera, quando você tem pontos, você escolhe o valor aqui, usar o ponto do evento. E dependendo quantos pontos você tiver, você altera e consegue retirar uma outra skin bem mais interessante. E aqui tem o nosso famoso classificação do nosso evento. Quanto mais você depositar, rapaziada, o cara aqui já tem 2.497.232 pontos do K-Drop e do evento coletado. E ele já tá nada mais nada menos levando que uma Lore Butterfly Field Tested de quase mais de 10 mil reais. Então, se você tem um valor para investir no K-Drop e quer investir, se você, dependendo quanto que você não investe, você pode ganhar skins extremamente de graça, além disso, por estar no ranking de pontos, tá bom? Contudo,
tudo dito, acredito que vocês já entenderam como que está funcionando o novo evento do Keydrop. Vem aqui na parte de OBT gratuitamente, caixa diária, usar código. Você clica aqui, usar código DNXSGO, clica em aplicar, você vai ganhar 10% de bônus e ainda vai ganhar um saldo totalmente de graça. Isso é muito importante para você iniciar aqui no Keydrop. E quando você for depositar, é a mesma coisa, galera. Cupom DNXSGO, você vai ganhar 10% de bônus, vários métodos de você fazer a recarga, como eu já falei para vocês, e entre outros, tá bom? Bom, galera, que nem eu falei para vocês, eu já apresentei para vocês mais ou menos como é que funciona o evento. E agora, vamos ver aqui esse negócio de apanho. Ah, não, apanho grift é o nome do evento, né, velho? Apanho grift é o nome do evento. Eu quero ver como é que vai funcionar esse sistema, pra me ver se eu vou ganhar algumas coisas grátis, etc. Olha essa caixa aqui, mano. Pelo amor de Deus, 60 centavinhos, mano. 60 centavinhos. Eu vou abrir 5 delas só pra gente ver. Eu não vou fazer esse vídeo dedicado em abrir caixas, porque no próximo vídeo aqui do canal, eu vou trazer um vídeo somente abrindo as caixas do Keydrop. E quem sabe vocês não participam de algum desses, tá bom, galera? Se você quiser participar, entre no Discord do DNX, tá bom? Como parece, mano? Aí, abriu. Vamos ver, só vou abrir umas caixas mais baratas aqui pra ver se dá algum lucro, alguma coisa assim interessante pra gente finalizar esse vídeo. Vamos ver aqui, mais uma vez, mais uma abertura. Lembrando que cada caixa desce 60 centavos e já teve muitas pessoas que estão dropando skins de 81 dólares, mano. Os caras estão levadíssimos, rapaziada. Vamos ver se nós vamos ganhar uma skin legal. Se a gente ganhasse uma skin pelo menos legalzinha, nossa, mano, legalzinha. Estouramos a boca do balão, rapaziada. Só pra gente finalizar, interessante, tá bom? Já tô mostrando pra vocês aqui que o Keydrop é muito bom pra vocês abrirem caixas. Guys, de certa forma, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que eu tenha apresentado o novo evento pra vocês da forma adequada e correta. E basicamente é isso, galera. Se vocês quiserem abrir caixas, participar do evento, é só você vir utilizar o cupom DNXSGO, que é muito importante. E espero vocês aqui num próximo vídeo, tá bom, galera? Grande abraço e até a próxima.